Olá, você está no canal Sobre Moto. Essa Factor aqui com 60 mil km, usando mais de 50% no álcool, rodando mais de 50% no álcool, que o álcool ele corrói, né, a bomba de combustível. Deu defeito, perdeu a pressão com 60 mil km, e aí ela fazia um tá quando tava frio, mais frio, e foi trocada a bomba, que ele chama de refil, né? Foi trocado o regulador de pressão na dúvida e o filtro de ar, e ela ficou normal. Quando liga, ela mantém um giro, ela não abaixa o giro quando liga. E é isso aí. Segue a dica, compartilha.